você mais. Vai que bom, boqueirão. Vai que boqueirão, boqueirão. Mas é quando pausa. É ligado no quadradinho, no baixo. Vai lá então. Sempre pôs à frente. Joelhos, espera aí, espera, ainda não. Pés outra vez, espera aí. Agora vais fazer. Anda cá. Está bem. Anda cá, anda cá, anda cá. Eu vi uma larva num cocó. Vai mais para ali, para ali, para ali. Agora vais fazer um geral tipo ganda maluquice. Espera aí, ainda não, ainda não. Ainda não. Ah, já está. Podes ir. Espera aí, eu tenho cabelo na boca. Agora. Deixa eu limpar. Está tudo bem? Está. E agora tudo é o quê? Diz-me antes de dizeres. Agora queres fazer o quê? Agora, espera aí, eu só estou a fazer isto, não é para aumentar. Oh, não. O que é que ela fez? Já está, já tirei. Espera aí, vamos para um sítio onde não. Ah, tiraste o sítio da filmagem? Não. Não. Ah, então continua daqui, pode ser daqui. Tudo bem. Okay. Acho eu. 3, 2. Mais para ali, para alto. Bolas! Aconteceu a mesma coisa que tu, olha. Foi. Tchan, tchan, tchan! Eu cliquei em pausa, mas não deu. Foi como antes. E agora?
E um bike, um banqueiro, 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 um banq